Mais de 2.000 microempresas foram formalizadas em São Bernardo do Campo desde maio do ano passado. O processo faz parte do Programa de Desenvolvimento Econômico e Gestão Integrada do município. O incentivo aos empreendedores locais vai desde cursos sobre gestão de negócios até a regularização de documentos. E agora existe um espaço no Paço Municipal para atendimento exclusivo. É a Sala do Empreendedor. A loja de roupas de Mazir, no bairro das Orquídeas, em São Bernardo, acaba de completar 3 anos. As vendas vão de bem a melhor, mas faz apenas um mês que o negócio foi registrado no Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, o CNPJ. Para sair da informalidade, Mazir teve a ajuda da Sala do Empreendedor, um programa do município que auxilia os empresários locais. Me ajudaram, né, fazer estoque, né, ampliar um pouquinho a loja, e ajudou bastante também. A concepção é abranger todos os serviços inerentes ao ciclo de vida das empresas, desde a fase de concepção e planejamento da empresa, bem como a fase de registro e formalização, e principalmente a fase de consolidação e desenvolvimento da empresa. São vários os serviços prestados no local. A parceria reúne instituições como Sebrae, Caixa Econômica Federal e INSS. Em apenas um mês de funcionamento, cerca de 2 mil microempresários foram atendidos. Esse serviço aqui está facilitando a vida do empreendedor na região? Facilita bastante, porque a hora que você precisa, tenha qualquer dúvida, em qualquer ponto você vem atendido na hora, você vê que o pessoal, o atendimento é bastante rápido e eficiente. E olha aí a Mazir, procurando auxílio na Sala do Empreendedor outra vez. Quando ainda estava na informalidade, ela fez um empréstimo no Banco do Povo. Hoje, ela voltou para conseguir mais recursos e investir na sua loja. Está chegando o final do ano, né? E eu preciso renovar o meu estoque.